dia 4º ano. Hoje é sexta-feira, dia 4/6/2021. Ontem foi feriado e a gente não teve aula. Ontem, quinta-feira, foi feriado. Hoje é sexta-feira, certo? Hoje nós vamos trabalhar com o livro Sucesso Matemática. Então, pega aí o livro Sucesso Matemática. Esse livro aqui, ó, que tia Fabiana tá na mão. Livro Sucesso Matemática e abre na página 108, certo? Abre aí na página 108. Livro Sucesso. E aí nós vamos trabalhar o conteúdo que a gente começou a trabalhar no livro Aprender Mais, que foi as posições das retas. Nós trabalhamos retas paralelas, retas congruentes, retas vertical, horizontal, inclinada. E hoje a gente vai fazer uma revisão desse conteúdo, sendo que no livro Sucesso Matemática, na página 108. Então você coloca aí, página 108, coloca a data de hoje, que é dia 4/6/2021. Na verdade, a gente vai dar continuidade ao conteúdo que a gente já começou a trabalhar, tá certo? Esse conteúdo vai estar na prova da segunda unidade de vocês. Então, pega o livro, abre na página 108, olha. Eu já estou com o meu livro, abre na página 108 para a gente iniciar nossa leitura. Vamos lá? De uma reta. Dependendo da sua posição, uma reta ela pode estar na horizontal, na vertical, ou inclinada ou oblíqua. A gente já vinha trabalhando essas questões das retas. E uma coisa também que a gente pode trabalhar em relação à reta é você ter em mãos, nessa aula de matemática, a sua régua, tá certo? Por quê? Porque para a gente trabalhar a reta, é preciso a gente ter a régua para a gente fazer a medição de centímetros dessa reta. Então, se você tiver aí a sua régua, ela é muito importante. Você pega a sua régua, deixa aí do lado, tá certo? Para a gente poder utilizar ela se a gente precisar, tá certo? Vamos lá. Posições relativas de duas retas. A gente viu retas paralelas. E aí, ele diz o seguinte. Duas retas que não se cruzam e têm o mesmo ponto em comum são denominadas paralelas. Duas retas que se cruzam e têm ponto comum são denominadas concorrentes. Duas retas, as retas podem ser perpendiculares ou oblíquas, tá certo? Na página 108, a gente já tem aí uma atividade para resolver. Uma atividade para responder, mas aí não tem problema. Porque, olha, no Aprender Mais, a gente trabalhou muito sobre retas. E agora a gente vai só dar um reforço sobre esse conteúdo. Vamos lá? Olha só. Na letra A, eu tenho aí duas retas, não é isso? Elas têm o mesmo ponto comum. Então, elas são o quê, tia Fabiana? Elas são paralelas. Paralelas. Ao lado, na letra B, eu tenho duas retas que se cruzam e elas são concorrentes. Letra B, concorrentes. E letra C, elas são também paralelas, porque elas têm um ponto em comum. Paralelas. E letra... Deixa a tia Fabiana organizar aqui para que vocês possam ver melhor. E a letra, tia Fabiana, a letra D, não é isso? A letra D, elas são concorrentes, gente, elas não são paralelas. Se você observar a letra D, elas têm um ponto em comum, ó. Aqui, ó. Então, aqui elas são concorrentes, porque elas têm, não é isso? Elas são duas retas que se cruzam e têm um ponto em comum, são denominadas concorrentes. E duas retas
retas que não se cruzam, elas são denominadas paralelas. Do outro lado, eu tenho outra reta com covintes. Essas duas aqui, da letra A e da letra C, elas são paralelas, porque elas não se cruzam, ok? A letra B, ela é concorrente, porque elas se cruzam. E na letra C, se a gente observar, elas também são paralelas, ok? No numeral 2, a gente vai associar no numeral 2, nós temos uma imagem de um mapa da cidade e para a gente completar. Aí você precisa prestar bastante atenção, porque aí você vai estar em casa com o seu livro, tá certo? E aí a gente vai ver se essas ruas, elas estão paralelas, se elas são paralelas ou se elas são concorrentes, ok? Observe o mapa da cidade completa. As ruas 1 e a rua 2 dão ideias de retas paralelas ou concorrentes. Aqui no meu, a rua 1 e a rua 2, elas são paralelas, gente. Por que, Via Fabiana? Porque elas não se cruzam, certo? Então, no numeral 2, letra A, elas são paralelas. Letra B, a rua 2 com a rua C. E aí, se a gente vê, a rua 2 está aqui e a rua C está aqui. Elas são concorrentes, ok? Na letra C, a Avenida do Mar e a do Bem são Avenida do Bem e Avenida do Mar. Cadê a Avenida do Mar? Avenida do Bem e Avenida do Mar está em cima. Elas são paralelas, ok? Então, na letra C, elas são paralelas, certo? Na página 109, é isso mesmo? Página 109, a gente terminou 109, agora a gente vai para a página 110. E aí, você vai precisar da régua, como a tia Fabiana falou, lembra? Você vai precisar da régua para você poder responder, certo? E aí, tia Fabiana, você vai estar com a sua régua. E aí, vai ficar a critério de cada um, tá bom? E a Fabiana está com uma régua. E aí você também vai precisar da sua régua aí na sua casa. Lembra no início da aula, quando a Fabiana falou da régua? Essa régua que me emprestou foi Malu, que está aqui na sala. Olha só. Com a ajuda de uma régua, desenhe um par de retas. Então, em cada quadradinho desses, eu vou desenhar duas retas. E a Fabiana, eu posso desenhar retas. Eu posso desenhar retas paralelas ou concorrentes. E aí vai ficar a critério de vocês. Tá certo? Deixa eu ver se a Fabiana consegue desenhar uma aqui. Vamos lá. Olha só, aqui que a Fabiana fez duas retas, tá certo? Lógico que para vocês que estão em casa, essa reta tem que ser menor. Por quê, tia Fabiana? Porque você vai estar com a sua régua e o espaço que o livro está é bem menor. Mas aqui eu fiz uma reta com corrente. Então eu vou fazer duas retas. Eu fiz um par de retas. Aí outra reta. Me dá uma luz com a régua. Malu pegou a régua dela. Aí eu vou fazer agora um par de retas
cada quadradinho desses em partes retas, tá certo? Com a régua. E aí você vai medir 3 centímetros, 4 centímetros, 5 centímetros, tá bom? No número 4, de acordo com a posição da reta, você vai classificá-la. Você vai dizer se ela está inclinada na vertical ou na horizontal, ok? Vamos lá ver. A primeira, gente, ela está assim, ó. Então, minha Fabiana, ela está inclinada. Aí depois eu tenho uma assim, ó. Ela está na horizontal. E do lado da horizontal, eu tenho uma que está na vertical. Lembra quando a gente trabalhou? Vertical. Ok? Terminamos aí esse quesito 4. Agora a gente vai passar para o quesito 5. Vamos lá? No quesito 5, a gente vai dizer... A gente vai associar as lacunas. Na letra A, eu tenho paralelas. Na letra B, eu tenho concorrente perpendiculares. E na letra C, eu tenho concorrente oblíquas. Vamos relembrar. Paralelas são duas retas que não se cruzam e não têm ponto em comum. Já as concorrentes perpendiculares... Duas retas que se cruzam e têm um ponto comum são denominadas concorrentes perpendiculares e concorrentes oblíquas. Vamos lá. Duas retas que se cruzam e não formam uma cruz é a concorrente oblíqua. Elas não formam uma cruz, letra C. Depois, eu tenho o seguinte... Duas retas que não se cruzam, são paralelas, letra A. E o último, duas retas que se cruzam e formam uma cruz, é a perpendiculares, letra B. Então, letra C, letra A e letra B, tá certo? Esse aí é o quinto quesito. Quinto quesito da página 110... do livro Sucesso Matemática. Aqui é o quarto quesito, certo? No sexto quesito, ele está pedindo para a gente classificar as retas em concorrentes oblíquas ou perpendiculares. Concorrentes perpendiculares são aquelas que formam a cruz. E aquelas oblíquas, elas não formam cruz, tá certo? Vamos lá. Essa primeira aí, da letra A, deixa eu ver a Fabiana para dar aqui. Essa daqui, não é? A gente tem uma aqui, assim, e aqui ela está aqui. Tá? Como tia Fabiana estava dizendo... No sexto, a gente vai classificar as retas concorrentes em oblíquas ou perpendicular. Na letra A, elas são concorrentes oblíquas. E na letra B, elas são perpendiculares. Certo? Na letra B, elas são concorrentes perpendiculares. Deixa eu ver se eu acertei o nome. Isso mesmo, perpendiculares. Tá certo? Mas aqui é perpendicular e aqui não é no plural. Pronto. Porque ela é perpendicular, tia Fabiana? Porque são duas retas que se cruzam formando a cruz. Na letra B, a gente está vendo ela assim, ó. Tá certo? E na letra A, elas são duas retas
cruzam e não formam uma cruz, ok? Aí é a página 110 do livro Sucesso Matemática, certo, gente? Agora, tia Fabiana, agora a gente vai para a página 111, isso mesmo, página 111. Na página 111, nós temos novamente aí segmentos de reta, certo? Vamos lá. Sétimo, marque com X nas figuras que são segmentos de reta. Se são segmentos de reta, ela não tem curvas, ela é reta, tá certo? Aí eu tenho. Você vai marcar aí. E aqui, tia Fabiana vai fazer a correção para ver se você está marcando corretamente. Tia Fabiana, segmento de reta tem curvas? Não, é reta, é segmento de reta. Vamos ver? Letra B é um segmento de reta, você vai marcar um X. Tá assim, ó, um ponto, outro ponto. Letra C é um segmento de reta, também, tia Fabiana, tá lá, ela é inclinada, ó. Letra E é o segmento de reta também, tia Fabiana. Ela está na vertical. E a letra A não é um segmento de reta? Não, ó. A letra A, ela é uma curva. Ela não é uma reta. Tá certo? Então, quem é segmento de reta? Letra B, letra C e letra E. Marca o X. Ok? Agora, no oitavo quesito, sabe o que é que a gente vai fazer? A gente vai identificar os segmentos de retas nas figuras abaixo. E aí a gente vai aprender juntos como é que a gente faz. Apesar que a gente já fez no livro Sucesso. E agora a gente vai reforçar aquilo que a gente já fez. Vamos lá? Agora é quesito 8 da página 101 do livro Sucesso Matemática. Vamos lá? Vamos lá. Olha só o que é que eu tenho aqui, ó. Não tá igual o livro, mas tá parecido, não é isso? Segmentos de reta. Aqui eu tenho um ponto, outro ponto, um ponto, outro ponto. Aqui eu tenho C. Aqui eu tenho B. Aqui eu tenho R. E aqui eu tenho Q. Certo? Vamos lá fazer como é? Como é que a gente vai fazer? Vamos lá. Então, aqui dentro, eu vou colocar TB é igual a B, T, tracinho em cima, RQ, tracinho em cima, QT, que é igual a TQ, RB e BR. Tá certo? TB, que é igual a BT, RQ, QT, não é isso? R. B e B L. Certo? Do lado, deixa eu ver se eu consigo, viu? Aí aqui eu tenho C, aqui eu tenho S, aqui eu tenho Z, aqui eu tenho M, aqui eu tenho U e aqui eu tenho W. Não é isso? Olha só. Vamos ver aqui como é que vai fazer. Vamos lá. Aqui eu vou começar pelo ECS, CS, que é igual a SC, não é isso? Que é igual a
que é igual a C, S, C, M, M, C, M, U, M, U, W e W. Ok? Ó, esse aqui é um ponto, dois, três, quatro, cinco, seis, certo? Já na letra C, eu tenho três pontos, não é isso? Vamos lá? Vamos lá na letra C. Vamos lá. Eu tenho ele assim, não é isso? Ó. Y e M. Não é isso? E aqui dentro, vamos fazer O, M é igual a M, O, M, Y, que é igual a Y, M, Y, O. Certo? Vamos agora para a última. A última é a letra D. Será que a Fabiana vai conseguir? Gente, quem ainda não fez, dá uma pausa, tá certo? Para poder fazer. Vamos lá para a letra D de dado. Vamos ver. Deixa eu ver se a Fabiana consegue desenhar a letra D. Deixa eu pegar aqui. Eu vou colocar só uma que deve ser feita. Vamos ver. MC é igual CN igual CJ JC JG e é igual CJ IG IK IKJ. Ok? Porque essa é assim, né? Deixa eu ver se a Fabiana consegue desenhar ela. Aqui, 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 aqui. É isso? Aqui eu tenho um ponto, que é o K. Aqui é o I. Aqui é o G. Aqui é o G. Aqui é o C. Aqui é o J. E aqui é o E, né? Não é isso? Isso mesmo. Pronto? Pausa o vídeo para poder fazer. Tá certo? Na página 112. Tá certo? Na página 112. O quesito 11, vocês vão precisar de uma régua novamente. Tá certo? Vocês vão precisar de uma régua. E a Fabiana tá aí dando um espaçozinho para que vocês possam copiar. Olha só. O numeral 9 da página.
página 112, ele diz o seguinte: qual dos contornos é chamado de uma circunferência? Gente, a circunferência, ela está na letra B, certo? Que é só um círculo, é uma circunferência. Ela não está pintada, ela não está com nada dentro. É somente ela. Ela aqui, ó, ela é chamada de circunferência. Letra B. Marca aí o X na letra B. Ok? Já no quesito 10, usando uma régua, meça os segmentos de uma reta que tem 3 centímetros. E aí você vai pegar a sua reta e vai medir, a sua régua, e vai medir. E aí nós temos 3 retas, a letra A, a letra B e a letra C. E você vai dizer qual é a reta que tem 3 centímetros e vai medir. Eu aqui já sei qual é a reta que tem 3 centímetros. É a letra A, é a letra B ou é a letra C? Você vai marcar, tá certo? A reta que tem 3 centímetros. Como é que eu vou descobrir, tia Fabiana? Com a régua, tá certo? Você vai pegar a régua e vai aí medir, tá certo? No quesito 11, novamente, você vai utilizar a régua. E aí, você pode fazer essa atividade em casa, tá certo? Olha só, com o auxílio de uma régua, desenhe o que se pede. Letra A, 2 segmentos de reta com 2,5 centímetros e 3,3 centímetros. Ela é concorrente. Então, essa reta, ela tem que se cruzar. Você vai fazer uma de 2,5 e uma de 3. Letra B. 2 segmentos de reta com 3,5 e 4 centímetros. Horizontais. Como é horizontais, tia Fabiana? Assim, ó. E aí você vai medir. Letra C. 3 segmentos de reta com 3 centímetros e 4 centímetros. Na vertical. Vertical é em pé. 3. Assim, tia Fabiana, vou fazer sem nada? Não. Você vai ter que pegar uma régua para poder fazer. Aqui que está mostrando que está na vertical. Aqui está na horizontal. Mas eu preciso de uma reta para medir. De uma régua, desculpa. Eu preciso de uma régua para fazer a medição. E na letra D, você vai fazer 3 segmentos de reta. 4 centímetros, 3 centímetros e 4 centímetros. Paralelas, ou seja, paralelas. Você vai pegar a régua e vai fazer a medição, vai medir, tá certo? Sim, tia Fabiana, qual é no décimo quesito que está medindo 3 centímetros? Letra C. Certo? Aqui, no quesito 11, você vai precisar da régua, tá certo? Terminamos hoje a nossa atividade. Para casa, vai a página 113. Sucesso matemática. Hoje é dia 4/6/2021. Certo? Página 113. Na página 113, você vai seguir as indicações. Ó, Larissa foi ao supermercado com sua mãe. Observe o padrão das setas abaixo e determine qual foi o itinerário das duas para chegar até o seu destino. E aí você vai começar pela letra A. Tem aí as retas, não é isso? As setas, ele está indicando aí qual foi o caminho que elas duas fizeram para chegar ao destino. Então, página 113 do livro Sucesso Matemática vai para casa, tá bom? Beijo para todo mundo. Amanhã é sábado. Bom final de semana. Tá certo? A gente ainda continua com essa pandemia, mas graças a Deus, daqui a pouco isso passa. E a Fabiana já foi vacinada com a primeira dose, tá certo? Da vacina contra o Covid. E aí, nós estamos aí sendo vacinados, graças a Deus. Vamos pedir a Papai do Céu que essa vacina chegue para todo mundo.
contra essa doença. Enquanto não chega, a gente ainda continua se protegendo, tá certo? Usando máscara, tomando todos os cuidados. Ó, beijo, quarto ano e até a próxima aula. Tchau, tchau.